brasileiro é tão bonzinho. Será? Você lembra quem é que falava isso? Lembra? Uma atriz na década de 70? Pois é, a pergunta é: por onde andará aquela americana tão boazinha? Brasileiro é tão bonzinho. Vocês se lembram dessa voz? Dessa música? Desse rosto? Faz a camiseta bem. Por onde é que anda a Kate Lira, hein? Mais do que ninguém. Eu trabalhei 2 anos com o Conselho Estadual dos Direitos de Mulher. Trabalhei com Luiz Pinguelli Rosa e a Federação de Cientistas Americanos. Montei o Fórum do Futuro dentro do Fórum Global durante o Eco 92 e vi que cada vez mais meu trabalho era interpretar o Brasil para o estrangeiro. Quem te nos mostra alguns momentos de sua carreira? Como modelo, ainda em Los Angeles, fotografando com a filha. Eu e a minha filha fazendo moda para a revista e ela tinha uns 3 aninhos. Nessa foto, o motivo da americana Kate vir pro Brasil, olha só, seu marido, Carlinhos Lira. Mas aí eu produzi shows e espetáculos para Carlos de 83 até 89. Então, diz aqui pra gente, Kate, qual a música do maridão que você prefere? Conta. O que eu mais gosto é A Cara Bonita, porque eu escrevi a versão em inglês, que foi gravada por Sérgio Mendes. I don't know why I try. Ela canta e encanta. Afinal, ficou conhecida pelos papéis de ingênua e gostosona. Tão bonzinho. Tem mais de 40, né? Que tal ter sido sex symbol, hein? Ser um sex symbol foi ótimo. Opa! Ela continua a mesma, né? Se atrapalhando um pouquinho no português. Aliás, foi por causa disso e também do jeito sexy de ser que Kate ganhou seu personagem mais conhecido na TV, a americana da Praça da Alegria. Bom, eu sou o sonífero. Sonífero. Já sabia. É só eu entrar na sala que meu chefe já quer ir pro sofá dormir. Brasileiro é muito doentinho, não? É. Vamos, remédios. Ai, remédios. Espera aí, eu quero... Outro talento de Kate é escrever roteiros para cinema e documentários. Aí ela mostra intimidade com a literatura brasileira. E eu vim agora escrever, começando 3 anos atrás, junto com Sérgio Bianchi, um filme chamado A Causa Secreta, que se baseia até um certo ponto no Causa Secreta do Machado de Assis. Tá certo, mas vamos lembrar de um momento delicioso de Kate. O clipe da música Brasileiro é Tão Bonzinho, composta pelo Carlinhos Lira. Tem o que não tem, e aqui uma americana faz a camiseta bem. E eu me dou mais do que ninguém.